Abraço, compadre. Abraço, comadre. Aqui está uma mensagem na véspera de Natal para a nossa reflexão durante a semana. Jesus nasceu com o propósito de salvar a humanidade. Acreditarmos em um só Deus, nosso Pai e protetor de verdade. Para Deus nada é impossível e com certeza podemos libertar dos vícios e dos pecados. E de verdadeiro milagre sermos beneficiados. Vamos procurar viver alegres e fortalecidos no poder divino. Jamais esmorecermos diante das dificuldades, pois elas também fazem parte da nossa bagagem, para lapidar os nossos espíritos, seguirmos na verdade de Jesus e sermos purificados e salvos. O Senhor é nossa fortaleza e puro amor. Então vamos viver felizes e destemidos das ocorrências materiais. Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Abraço para todos de seu amigo Nilson Lano.